entendi. Sei que você quer dançar ao som do vulto de bi. Já pode se preparar. Tô na domingo com o número 1 do Brasil. Embaixo, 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 vai. Embaixo, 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 vai. Com a mão na cinturinha, com o dedinho na boquinha, faz aquela carinha, agora desce pro pai. Ai, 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 ai. Embaixo, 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 vai. Embaixo, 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 vai. Embaixo, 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 vai. Ai, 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 ai. Embaixo, vai. Embaixo, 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 vai. Embaixo, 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 vai. Embaixo, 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 vai. Com a mão na cinturinha, com o dedinho na boquinha, faz aquela carinha, agora desce pro pai. Ai, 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 ai. Embaixo, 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 vai. Embaixo, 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 embaixo. Embaixo, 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 embaixo